são dois carrinhos de mão. Cada carrinho de mão já vai dar pra gente visualizar a quantidade de barro. Precisa mais lá, né? Por enquanto esses dois aí tá bom. Vamos brincar lá com esses dois aqui primeiro. Pra gente visualizar os dois tipos. Então a gente vai precisar de um pouquinho de água ali, ó. Aqui se desconectando a mangueira aqui, ó. Dá pra pegar a água. Aqui nesse cantinho. Talvez nem precise, ó. Dá pra gente chegar lá direto. Ó, cuidado aí. Cuidado da água aí, gente. Aqui tem a enxada. Isso. Segura aqui. Daí vai pro sortear? É. Vou ter que tirar o tênis daqui. Daí alguém tira o sapato e já entra naquele outro ali, ó. Vou puxar mais a mangueira. É só pegar levanta as calças, vem lá, Caiano. Vai levantar as calças. Vem aqui que eu vou puxar a calça. Ó, alguém puxa água pra lá? Minha mãe deixou sujar aí essa calça. É, mas deixa sujar, mas não precisa sujar. Sua mãe deixa, mas nós não deixamos. Mangueira. Deixa correr, é. Mangueira, não, mas pode pisar, mas se tu puder sujar, fica mais fácil pra tua mãe. É, vamos ter compaixão dessa mãe aí, tia. Ah, vão ficar. Beleza. Vai sair novo, cara. Vai ter liquidificador aqui, ó. Enche de um balde desse de água pra gente ir calibrando.